aí, desbravador que gosta de aventura, no vídeo de hoje nós vamos aprender como se escolher um bom local para se fazer uma fogueira e nós vamos acendê-la com apenas um fósforo. A primeira coisa que a gente deve fazer é escolher um local limpo para que a gente possa armar a nossa fogueira e também um local onde não tenha galhos de árvores em cima, para que o fogo ao pegar e ficar alto, ele não pegue e incendeie o local. Após escolher o local, a gente separou aqui alguns elementos que vamos usar para montar a nossa fogueira e tentar acender ela com apenas um fósforo. Então separamos aqui a nossa isca, que vai servir como base para a nossa fogueira. Temos aqui do lado uma madeira que está bem sequinha e ela é bem fininha também. Esses dois elementos vão servir como base principal para a nossa fogueira. Seguido dos outros pedacinhos de graveto que vão seguindo com uma espessura maior a cada vez que a fogueira ela ficar mais forte. É muito importante a gente montar sempre uma primeira estrutura que vai servir como base para a nossa fogueira. Essa estrutura eu fiz nesse formato. Essa base vai servir como base. Agora, um segredinho de mestre para botar a fogueira para funcionar é palha. Você tem que ter muita palha, porque quando o bicho pegar aqui e o fogo pegar... Agora vamos montar a nossa fogueira. Primeiro a gente vai colocar a palha, que vai ser usada como a combustão para o nosso fogo, para a nossa fogueira. E agora vamos colocar uns gravetos para segurar essa palha e também começar a queimar, fazer uma brasinha. Eu separei aqui do lado mais outro tipo de palha que vai dar combustão quando essa primeira palha ela começar a queimar e perder um pouquinho do fogo. Fizemos nossa fogueira, esse é o famoso fogo estrela, tá forte. E enquanto ele vai consumindo no centro, a gente vai aproximando as pontas, né? Para ele sempre consumindo pelo centro. Conseguimos montar nossa fogueira e acender ela com um fósforo só. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima!